Um golpe de fada. Bora! Emocionante. Acho que eu nunca tive uma decisão de pênalti tão bom. Tive a do Emelec, né, no ano de 2019. Mas com tanto pênalti assim, eu acho que entra para ir pra galeria dos mais importantes. Dá para dizer que o Flamengo tá com sede de título, ganhou mais um e vai continuar buscando sempre, mais. Sempre. A gente nunca pode viver do passado. Já ficou para trás, ficou, os títulos já estão conquistados, a foto já tá na parede. Agora é tentar conquistar mais e aumentar o número de títulos. Thank you.